Oi, tudo bem? Vou colocar o óculos. Aí, ó. Você conhece alguém parecido? Não. Acho que ela tava mostrando mais por causa do negócio que tem um meme no Free Fire. Que sempre que você coloca o óculos, é meio que tipo, você é pro player. É esse aqui, ó, o boneco do Free Fire aqui atrás. Aí é gíria disso. Aí, ó. Só estuda quem não se garante. Eu não tô gostando de Amora esses dias, velho. Amora tá saturado. Tá meio ultrapassado. Mas qual foi o sentido do TikTok dela? Eu não entendi ainda. A Amora não tá legal. Pra falar a verdade, pra assistir assim, tá.